Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Gente, olha que legal meu cabelo. Eu nem quero mexer muito para não perder os cachinhos. Gente, é, eu mostrei para vocês nas compras que eu fiz desse mês um creme que eu comprei de seda. É, seda babosa e eu usei gente olha que coisa mais linda ele cacheia o cabelo assim com muita facilidade sem e eu ponho e tiro ah ponho e tiro ai ah, que besteira eu passo e ele já fica cacheado gente olha super bom eu super recomendo esse seda babosa aqui ó ver o verdinho clarinho e nossa use quem é cacheado aí use com tranquilidade porque eu já usei tantos e a decepção foi grande, ou não durava muito tempo, ou era muito pesado, mas esse é perfeito. Tchau!